que a Juba tá vindo. E ó, gente, o ventinho já tá, ó, tá vendo? Gente, é nítido saber quando o furacão tá vindo, porque além do tempo mudar, o vento, ele começa. E olha como é que já tá ficando cinza. Antes tava, deixa eu virar pra vocês verem, deixa eu virar. Antes a nuvem tava mais branca, né? E agora tá ficando mais cinza, ó. Mas tá bem cheio já. E já tá ventando também um pouquinho, ó. Tá ficando mais cinza o tempo, né? Como aqui a gente tá no outono, mas ainda tá no verão, entre aspas, porque aqui nunca tem outono direito. É interessante, tá mais assim, fresco do lado de fora, sabe? Mas é isso.